Ué, e o que que nós vamos fazer? Nessa casa aqui do lado, não sei se eu já falei, mas tá vazia há muitos anos, mas muitos anos, gente, porque ela tava para alugar, para vender. Aí eu não sei o que que deu na cabeça de quem é dono, não sei. Resolveu então alugar. Só que assim, segundo que nós ficamos sabendo, através do site, o valor R$ 2.000. É um sobrado também, vocês já viram, né? Só que ela tem o mesmo modelo que essa daqui. Só que ela é meio estranha, tá, gente? Só que ela tem suíte lá no quarto de cima. Deu suíte. É. Suíte e tem mais o quê? Tem mais. Ah, tá. Só que ela tem uma. Lá na garagem da frente, eu acho que. Não sei, meu amor, eu posso estar enganado. Mas eu acho que na garagem da frente não cabe um carro. Cabe. Ah, só se for um Fusca. Você entendeu, gente? É esquisito. E. É estranho. E aqui, aí no caso, tem uma garagem. Nossa, aqui. Olha o que vai esquecendo. Ai! Deixa eu ligar só, senão não. Nossa, meu amor! Esquecemos, gente. A gente comeu biscoito, comeu pão de queijo, mas ontem meu amor comprou pãozinho de cenoura. E esse pão de cenoura do mercado, se não come, o que acontece? Né, Rex? Aí, dá bom dia. Bom dia, aí. bom dia. E aí, o que acontece aqui? Olha só, gente. Ai, meu Deus, é mesmo. Vamos deixar pro café da tarde. Olha lá, o negócio não para. Fica girando. Que, gente, ó. Lembra que eu falei que nós fomos lá no mercado ontem? E aí, nem tava com pique de gravar nada. Então, ah, vou pegar aqui o negócio, meu amor. A trena. Você pega ali, por favor? Então. Aí o que acontece? O pessoal colocou para alugar. E aí, aqui é parede geminada, entendeu? Ai, gente, ó, é aquela coisa, como eu disse, estava fechada há anos, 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 anos. Agora que a gente está aqui, o negócio resolveu alugar, entendeu? Aí tirou a placa de venda e colocou lá para alugar. Então nós precisamos tomar algumas providências. Uma é essa que nós vamos ver agora aqui, que é colocar uma treliça, que eu acho muito estranho. A maneira que foi feito isso aqui, olha só. Ó. Quer ver? Vocês estão vendo aí? Ó, gente, vocês estão vendo isso aqui? É aberto. Ó, aqui tem a varanda aqui do vizinho. Isso aqui são as plantas que o My Love colocou. Então é aberto, entendeu? Então o que acontece? Nunca vi isso. Só que não mora ninguém. Aí agora nós vamos colocar uma treliça ali. Entendeu? Uma treliça. Não sei, ele My Love falou assim que é uma treliça. Algo que tampe isso daqui. Então amanhã ele vai lá na Leroy. Porque lá tem. Amanhã não, gente. Hoje ele vai na Leroy. Eu não vou poder ir por causa do trabalho à tarde. Então ele vai com o Márcio. E aí o que acontece? Vamos medir aqui. Pra ver mais ou menos quanto que tem. Ai, que coisa assim, né? Vai mostrar meu bubu. Tem que ser daqui e ali, né? Não, porque. Aqui, ó. Vou pegar aquele vão ali, ó. Aquele Vou vãozinho. enfiar ela no meio desse vão aí, ó. Não, eu sei, mas aí tem que ser a medida da É parede isso. até a coluna. Isso. Não? Vou aproveitar aquele vão. Que esse vão ainda é nosso. Agora vou ter que puxar esse vaso mais pra frente. Ó, mais ou menos assim, 1,30 m. Tá. Um metro e 31. Ó, meu amor, puxa aí. Aí sim. Só pra gente ter uma. Se encaixa. Não, aí em cima, né? Tem que ser em cima. Um e 30. Pode passar um pouquinho, né? Que você vai colocar ali por dentro, né?
1,38 mais ou menos. Tá. 1,38. 1,38. É, é melhor pegar um papelzinho pra abrir. 1,31 de largura. E de comprimento, 1,38. E aí, gente, o que acontece? E no meu caso, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou comprar aquelas espumas acústicas pra colocar lá no estúdio, entendeu? E eu vou fazer, já era pra eu ter feito isso, mas eu vou ter que fazer. Eu não vou colocar no cômodo inteiro, porque senão vai ficar muito caro, mas eu vou ter que colocar pelo menos na parede, nessa parede aqui, olha, né, que faz divisa com essa casa. Mas eu acho tão estranho, gente, eu acho tão esquisito essa coisa de, né, de ser aberto aqui. Eu nunca vi isso, gente, nunca vi isso. Aí o Márcio falou assim, ah, às vezes pode ter sido, olha aqui, ó, tá vendo, ó? Porque ali tudo bem, mas aqui a gente tá sentado aqui assim, ó, né? A gente não tem privacidade, digamos, quando tiver alguém morando ali, né? Aí não tem privacidade, porque daí já pensou, isso aqui na verdade foi My Love que colocou tudo, não tinha isso aqui. Então quando a gente chegou aqui pra morar, era tudo aberto mesmo, não tinha nada, nada, vezes nada. Anotou, meu anjo? Já notou já? Você entendeu? Então, assim, eu acho muito estranho. Aí o Márcio falou, será que eles não eram parentes, né? Quando construíram essas casas, assim, deixou aberto. Mesmo assim, né, gente? Acho que privacidade, independente se é parente ou não, tem que ter. Né? Mas, enfim. Deixa eu... Você tira isso aqui, que volta de banana. Tiro. Aham. Uhum. Pera aí só um pouquinho. Deixa eu pegar minhas coisinhas aqui. Só ajeitar. E aí eu tenho que colocar aqui, vou colocar aqui meus trenzinhos. Deixa eu ligar essa. E abrir esse negócio aqui também, peraí. Deixa eu colocar aqui. Nossa, gente, eu tenho uma mania, aliás, uma péssima mania de... Como que fala? De colocar um monte de coisa em cima da... Um monte de coisinha em cima da impressora. E ela imprime, como que fala... Tira a cópia. Olha isso aqui. Vocês fazem isso também? Tem que guardar isso daqui. Não fica... Ai, gente. O que, que eu posso fazer? Ó, tá vendo? Ó? Daí tem que colocar toda nessa parede aqui, ó. Desde lá até ali. Quero ver se põe na porta também. Ali, olha. Pra isolar bem essa parede. Entendeu? Melhor tirar aqui, né? Do que dobrar, né? É. Ou não? Não, não precisa. Uhum. Ai, eu passo tanto. Acho que é aqui, né? Ó, eu nunca lembro onde que é o começo. Acho que é aqui, sei lá. É, cópia. Uhum. Aqui, né? Como eu não tiro cópia muito nesse negócio aqui, eu nunca sei quando que tira cópia, gente. Aí, tirou a cópia! Tá. Só cuidado de apertar o botão aí. Aí, aqui atrás também, né, mamãe? Uhum. E aí, gente, amanhã eu vou ligar mais tarde lá na autoescola. E aí, quando for amanhã, eu vou com My Love lá na autoescola, gente. Ai, meu Deus do céu! Ai, senhor! O Detran, né, meu amor? Vai abrir no dia 15. Vai retornar no dia 15. É, mas dia 15, bom, né? 15, né? Tomara. Tomara, Deus. Nossa Senhora, vai poderoso. Senão atrasa. Imagina quanta gente não tá querendo tirar também. É. Você acha que vai ter muita gente, meu amor? Não sei, eu creio que sim. Tá tendo muita gente nas lojas, muita gente em tudo quanto é lugar. Então.
E aí eu fico... Então, daí eu vou ter que... São 9 dias de aula teórica, né? 9 dias. Aí o que, que eu vou ter que fazer no outro canal, que eu tenho ao vivo no meio-dia? Durante 9 dias vai ter que ser gravado. Que eu vou fazer na parte da manhã, não vou fazer à noite, não. É das 7 da manhã. Ó, meu amor, o grampeador tá lá em cima, na gavetinha, na última gaveta. Isso. Aí, olha lá. E aí, o que acontece? Aí eu vou fazer de manhã, porque eu prefiro, gente. À noite eu não gosto de sair de casa, não. E outra, se é das 7 até as... Aqui, meu amor. Se é das 7 ao meio-dia, a noite deve ser de que hora, meu Deus? Deve ser das 7 às 11 da noite. Imagina! Você acha que, gente, que eu vou ficar 11 horas da noite na rua? Capaz! Bom, deixa eu lavar agora aqui a... essa loucinha do almoço, ó. Pouquinha coisinha. Agora são 3h24. My Love foi lá na... em São José, na Leroy, né? Que é aqui do ladinho, pertinho. Só pegar a Dutra ali, 2 minutos já tá lá. E... que ele foi atrás daquela treliça, né? Ou de alguma coisa pra tampar ali. Como eu mostrei aquela hora. E eu, gente, comprei as espuma acústicas. Espuma acústica. Comprei 2 kits, cada kit vem 20. Então, no total de 40 espumas. A medida de cada uma, 50 por 50. 50 centímetros, né, por 50. E aí, cada kit dá pra revestir 5 metros quadrados. Eu tava fazendo as contas lá, eu acho que esse tanto que eu comprei, de 40, que parece ser muito, só vai revestir uma parede só. E eu queria que sobrasse pra eu passar pelo menos assim na porta, né, colocar na porta aí assim, digamos. Ela é assim, né, quadradinha. Eu vi vários vídeos, aí tá, comprei a cola também, né, daí eu vi vários vídeos fazendo assim, por exemplo, eles passam a cola num X e cola. Eu não vou fazer isso. O que, que eu vou fazer? Vou fazer... Não sei se vai dar certo, mas tomara que dê. O Rec tava dando biscoitinho pro Rec, ele tá com a unha na minha coxa. Ai. E aí o que acontece? Eu vou fazer um pontinho aqui, outro aqui, outro aqui, outro no meio. Pra depois, que precisar tirar, não fazer bagunça, entendeu? Depois só dá uma lixadinha ali na onde tá a cola, tira e tá ótimo, entendeu? Se caso precisar tirar. Mas a minha intenção seria fazer, gente, nas 4 paredes e no teto também. Pra ficar bem acústico e bem abafadinho. Vamos ver. Né? Comprei pra uma, que é mais importante é essa parede ali. Depois eu posso comprar, né, devagarinho pra outra e assim vai. Mas a princípio eu tava precisando dessa. E assim, isso era pra eu ter feito na outra casa. Mas, enfim, agora eu tô fazendo. E aí vai chegar, hoje é quarta, que eu tô gravando o vídeo, quarta-feira. Falou que vai chegar na sexta, só que a cola vai chegar na segunda-feira. E vou esperar, lógico, né? Eu queria aproveitar, era bom se chegasse a cola também na sexta, porque não é no mesmo lugar, né, que eu comprei, que tem a cola. Mas se chegasse na sexta seria perfeito, porque daí eu ia aproveitar o final de semana, né? Pra fazer isso. Mas tá bom. O importante é chegar e aí eu faço. Um dia faz. Eu vou ter que comprar também, gente, um tecido. Só que daí eu vou ver se acho aqui na minha cidade mesmo. E eu vou achar porque o que eu tenho verde lá em cima, do chroma key, eu comprei aqui mesmo. Aí eu vou ver e eu vou medir a parede lá. Deve ter 3,5 metros. Vou comprar uns 4 metros de tecido verde. Porque como tem a parte da parede, vamos supor, ele tá na parede branca. Então, ele meio que acende o verde. A espuma, ela é cinza. Então, acho que vai escurecer um pouco. Então, vou precisar de mais um pouco de tecido pra colocar por baixo, né? E eu preciso aumentar um pouco do tecido, ele não tá tão grandão assim, eu preciso.
Ou seja, né, gente, isso aí é investir no trabalho, né? Aí tem gente que ainda acha que, ai, trabalhar no YouTube é fácil. Não, gente, é. Só que você tem que investir, é seu trabalho. A mesma coisa quando a gente trabalha de qualquer coisa. Vamos supor, você vai se transformar aí, você vai se tornar, na verdade, uma confeiteira. Você vai ter que investir em um curso, né? Você vai ter que investir em material, né? Você vai ter que comprar os seus utensílios. São tudo ferramentas. Igual na época que eu contei a história, né, de cabeleireiro. Não tem que investir? Tem que investir o tempo inteiro. Cabeleireiro tem que investir o tempo inteiro, né? Em cursos, em novas tendências, novas tesouras e por aí vai. Mesma coisa no YouTube. Tem que investir. Tem gente que eu já ouvi falar assim, ai, pra quê? Tá gastando com isso? Ai, gente, mas é meu trabalho, eu tenho que investir pra tentar fazer, né, mandar um áudio bom, uma imagem boa, e assim vai, né? Eu não queria gastar dinheiro com isso, mas é preciso, porque daí, vamos supor, muda alguém aí nessa casa, né? Ou como que eu faço lá, que é o estúdio, que eu faço as lives, tudo... É parede com parede com, né, um cômodo parecido, ou seja, quarto. E aí vai que tá na hora do almoço, né? Mas eu faço à noite também, 7 horas da noite. Aí vai que tem um bebê dormindo. Eu não vou deixar de trabalhar por causa disso. Então eu preciso, né, se tem um meio de amenizar o som, o áudio, tudo. E tanto eu, né, atrapalhar, quanto também ser atrapalhado. Então eu vou colocar. Se vai resolver 100%, não sei, gente. Mas pelo menos eu acho que vai dar uma abafada, né? Uma diminuída aí. Mas eu preciso fazer. E depois eu mostro, vamos ver o que My Love vai comprar. Porque assim, ele saiu daqui pensando numa coisa, né? De achar lá a treliça. Mas, de repente, lá vai que ele encontra outra, né? Que pode ser até melhor pra tampar aquele buraco lá de cima, lá da varanda. E aí a gente mostra, depois eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, esqueci de falar pra vocês, né? Onde foi que eu falei? Será que eu falei? Eu não tô lembrado, gente. Se eu não falei, tô falando agora. E se eu falei, vou falar de novo. Lembra desse milho aqui? Eu acho que eu falei. Mas, enfim, gente, eu achei lá no Shibata. Pois é, tinha... Eu acho que eu falei, sim, que tinha um milho na hora que eu fui pegar a banana. Tinha um milho normal, depois eu vi que tinha um milho especial e tinha esse daqui. Que bom, né? Fiquei tão feliz, gente, quando eu vi. Eu falei, ai, que bacana! Sinal de que vai ter em todo lugar. Mas eu acho que tá tendo mais por causa dessa época, né? De junho, julho... Festa junina, essas coisas assim. Mas acho que no normal não vai vender, não. Vende milho comum. Tomara que venda, né? Porque eu gostei bastante desse milho. E eu vi que teve várias pessoas que foram comprar, a Soninha. Teve mais gente que foi lá, que me marcou lá no Instagram. Ai, gente, eu fiquei tão feliz. De verdade, sério mesmo. E assim, né, muita gente pode achar, ai, o Adriano tá ganhando, né, patrocínio. Dessas marcas que ele fala. Ai, meu Deus, quem me dera. Tô não, gente. Ainda não. Quem sabe um dia, né? E eu vi também que teve uma moça que falou assim, Adriano, eu acho que ela trabalha com isso, com publicidade. Minha linda, obrigado. Só não vou lembrar seu nome agora. E ela me deu um toque. Que eu tenho que, vamos supor, se eu for fazer alguma receita, qualquer coisa, tampar o rótulo. Eu já tentei fazer isso, gente, mas não dá certo. Aí eu vou me sentir amarrado. Eu entendo ela, porque de uma certa forma, eu tô fazendo propaganda de graça, né? E quem tá lucrando são as empresas. Eu não vou nem abrir ali, porque tá ventando tanto. São as empresas que estão lucrando. Mas eu acho que não me custa, sabe? Quando eu usar um produto, comprar alguma coisa, se eu gostei, de falar. Lógico, né, gente, que se eu fosse patrocinado, seria bem melhor, né? Quem sabe um dia, alguma empresa,
Né? Olha aqui no canal. Porque, assim, gente, tem muitas empresas que olham aqueles canais com mais de 1 milhão de inscritos e não prestam atenção que eles não se atentam. Peraí, eu preciso das duas mãos aqui agora que eu preciso tirar aqui o negócio. Eles não prestam atenção que canal com menos inscritos também pode ajudar e muito nas vendas, entendeu? Quem sabe um dia uma empresa olhe por nós, reconheça esse trabalho que é honesto, bonito, né? E se interesse em realmente patrocinar, como eu falei aquele dia, de uma maneira legal, não para fazer proposta indecente, mas de uma maneira bacana. Tô aberto à proposta, gente, sério mesmo. Né? Oi, gente, já é quinta-feira, o dia já amanheceu e agora eu vou mostrar um negócio para vocês que eu esqueci de mostrar ontem. Ai, olha, aqui, ó. Que eu esqueci de mostrar ontem, gente. Olha só que legal que o My Love comprou aqui, ó. Fica vendo.